Jogar uma areninha bolada. Falta um tiro. É, velho. Depois que tu passa da Digo. Olha os caras lá na frente, meu Deus, um bicho.
mais com a desgrima. O cara já tá quase chegando ali já. Nossa! Ele tem muito tiro nele. Uau! Nossa! Na frente, na frente. Nossa, velho, que isso? Olha isso, cabra. Você tá doido? Daqui a pouco o cara me passa.
Ganhei. Mentira. Primeira arena eu ganhei. Primeira arena eu ganhei, cara. Eu acredito. Primeira arena e o cara ganha. Sim, véi. Que qualidade. Primeira lane o cara ganha, aí sim. Caraca, mano, nem acredito. Nossa, gostei. Deserto. Cai no deserto. Let it go. Vamos ver com algo. Tô tocando controle. Esse bichinho agora. Será que é aquele lago ali? Deve olhar, ó. Rumo no outro. Nada aqui, pra falar que não tem nada, tem um grupo que tomar aí logo. Ei, mata sim, aí bate o bracinho. Sempre deve ter gente aqui, né?
Eita, trip. Tia pra cá. É isso, velho. Construção, velho. Cara, foi lá pra cima. Acho que eu não sei onde é que ele tá. Mas eu sei. Essa parada que não fez. É, estou morto.
Vem kit, vem kit, vem kit, vem kit, vem kit. Nada velho. Eu chegar lá, você começar a andar. Acho que nem dá pra enxergar lá se você começar a andar. Antes de eu chegar, já vai estar andando. Tá tudo aqui, né? Esperança já. Não vou pegar essa porra ali não. Deixa eu ver. Quase chegando. Da treta que eles vão dar jump, aposto. Se não já usaram. Tá que a safe não bateu lá ainda, velho. A safe bateu lá K2. We'll be right back.
achar nenhuma. Um pouquinho aqui, mas dá pra dar. Muito noob, muito noob. Roubou de longe, certeza. Deve ter cara lá em cima, ó. Tem cara lá em cima, ó. Vem pra cá mesmo. Parada é. Ah tá, você vai limitar a minha vida.
olha isso. Os dois contra mim. Próximo eu vou querer esse aqui. Não dá pra ver essa pedra, não. Eu já tô com dinheiro pra comprar o passe de novo. E sim. Então, vamos ver aqui. O que eu tenho que fazer? Bugtown. Sua placa de proibido dançar. Preciso de um piano gigante. Vou jogar aquele modo lá bolado lá. Carai,
fase da vida. Ficou de madeira. Eu tô pro lado da luta. Bora subir no osso. Ó, o cara tá me tirando nele. Se para aqui. Não.
Onde esse cara tá, velho? Jogou bem, cara. Só freia. Fica xuxa. Nossa, sim. Torta. Vamos subindo, bindo, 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 bindo. Ah, fiquei parado, aí que é mesmo, né? Aí que é uma bala. Inteligente.
Boa. Esses caras querem, velho? Deixa eu ver o que esses caras querem aqui. Pedro, Pedro, ouvinte. Pedro, tá no negócio. É o Checo. Fala aí, Pedro. E aí? De boa, de buena. De boa. Mano, o que que esse cara tá fazendo de duas Thompson uma minigun? E aí, valeu. É stealth, missão. Que isso? Jogando PD. Até o